Suspender, então, a transmissão da reunião da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, que está apreciando um projeto de criação da Semana Estadual da Maternidade Atípica. Um projeto da deputada Lohanna, foi lido o parecer aí pela deputada Ana Paula Siqueira, que preside a comissão. Nós interrompemos porque aqui no plenário a reunião ordinária acaba de ser aberta pela primeira vice-presidenta, a deputada Leninha, e agora nós vamos acompanhar a leitura da ata da reunião anterior. Do número regimental, o presidente declara, a presidenta declara aberta a reunião. Deputado doutor Maurício, segundo secretária DOC, procede à leitura das atas. Eu não estou. Eu que estou lendo. Não, essa aqui é a ata da reunião. A anterior, tá ok, desculpa. Né? É o deputado doutor Maurício, segundo secretária DOC, procede à leitura das atas das duas reuniões anteriores, que são aprovadas sem restrições. Deputado Antônio Carlos Arantes, primeiro secretário, lê a correspondência constante das mensagens números 43 e 47 de 2023, indicando o deputado João Magalhães para líder do governo nessa casa e encaminhando os projetos de lei números 1195 e 1196 de 2023. Emenda ao projeto de lei número 1074 de 2023 e o projeto de lei número 1197 de 2023, respectivamente, do governador do Estado de Minas Gerais e de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados o projeto de lei complementar número 29 de 2023, o projeto de resolução número 14 de 2023, os projetos de lei números 1092, 1100 e 1107, 1109 a 1111, 1115 a 1122, 1124 a 1126, 1126. 1128 a 1144, 1147, 1148, 1150, 1151, 1153, 1155, 1158, 1168 e 1171 de 2023 e os requerimentos números 592, 2780, 2840, 2899, 2910, 2912, 2924, 2926, 2927, 2929, 2932 e 2933. Tem que ler isso tudo? Tem que ler tudo? Tá bom. Ei, Leninha, você só me dá trabalho, Leninha. Além de não deixar eu falar, faz eu ler lá. É difícil. Devagarinho. Deixando de ser recebido nos termos do inciso 4º do artigo 173, combinado com o inciso 1 do artigo 284 do Regimento Interno, são também encaminhadas ao presidente comunicações das Comissões de Desenvolvimento Econômico e de Segurança Pública e dos deputados Leonídio Bolsas, duas, João Magalhães e Gustavo Santana. Após questões de ordem suscitadas pelo deputado Carlos Henrique, João Magalhães e Douglas Melo, profere o discurso o deputado Dr. Jean Freire, que no decorrer do seu pronunciamento suscita questão de ordem solicitando seja feito 1 minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento do senhor Carlos Roberto Cordeiro, o Tal Brasil, músico de Fronteira dos Vales. Após a homenagem póstuma, proferem discursos a deputada Lohanna, os deputados Ricardo Campos e Caporezzo. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se à segunda parte da reunião. Em sua primeira fase, momento em que a presidência profere decisão, reformando o despacho anterior e determinando a anexação do projeto de lei número 910/2023 ao projeto de lei 703/2023 por guardarem semelhança entre si. Designa os membros das comissões interestadual parlamentar de estudos para o desenvolvimento sustentável da bacia hidrográfica do Rio Doce, CIP,
Rio Doce. Informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos número 2.780, 2.899, 2.901, 2.903, 2.908, 2.913, 2.914, 2.919, 2.921, 2.923, 2.924, 2.926, 2.930 de 2023. Da ciência, das comunicações hoje apresentada pelas Comissões de Desenvolvimento Econômico e de Segurança Pública e pelos deputados Leonídio Bolsas, duas, este informando sua renúncia à vaga de membro efetivo da Comissão de Esporte e à vaga de membro suplente da Comissão de Administração Pública, João Magalhães, informando a sua renúncia à vaga de membro efetivo da Comissão de Administração Pública, e Gustavo Santana, indicando o deputado Leonídio Bolsas como membro efetivo da Comissão de Administração Pública na vaga do deputado João Magalhães. Refere cada um por sua vez. Os requerimentos números 2.936, 592 e 2.840 de 2023. E registra a presença nas galerias dos alunos do nono ano e do Parlamento Jovem da Câmara Municipal de São Sebastião do Oeste. A seguir, são submetidas à votação e aprovadas cada um por sua vez. Os requerimentos números 210, 322, 432, 440, 808, 874 de 2023. Este, na forma do substitutivo número 1, 1108, 1200, 1392, 1414 de 2023. Este, na forma do substitutivo número 1000, número 1, 2.261 e 2.365 de 2023. Este na forma do substitutivo número 1. Cumprindo o objetivo da convocação, o presidente encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 9, às 14 horas, com ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Obrigada, deputado Luizinho. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Tem inscrição de... Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra o deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra o deputado Sargento Rodrigues. Em sua ausência, com a palavra o deputado professor Cleiton. Boa tarde, presidenta. Boa tarde, demais parlamentares, deputados, deputadas. Boa tarde a todos os servidores da Assembleia, também àqueles que nos assistem pelos canais de comunicação da Assembleia Legislativa por todo o interior de Minas. Boa tarde muito especial aqui a todos os mineiros e mineiras que, como eu, no final de semana, repudiaram as falas xenofóbicas, preconceituosas, que não representam o pensamento do povo mineiro, proferidas de onde a gente menos esperava, que é do representante maior da política mineira, que, além de honrar a memória daqueles que sentaram na cadeira, deveria também parar para pensar no cargo que ele ocupa e o que esse cargo representa para toda Minas Gerais e sua história. E aqui é bom lembrar que não está ligado a um erro de interpretação. Basta analisar toda a entrevista e as comparações infelizes que foram feitas acerca de duas regiões que são regiões
importantes do nosso país. Eu queria aqui lembrar as palavras de Ulisses Guimarães, porque são falas tão contundentes e contrárias ao espírito federalista republicano brasileiro, que representa uma traição à Constituição. Traidor da Constituição é traidor da pátria, dizia Ulisses Guimarães. Mas, ao mesmo tempo, o deputado Leleco Pimentel, deputado doutor Jean Freire, que eu vi aqui agora há pouco, e me dirijo de uma forma muito especial ao meu amigo, a quem eu tenho grande admiração pela liderança que ele representa e pelo diálogo, pelo bom diálogo de um dos grandes nomes dessa Assembleia, que é o deputado Carlos Henrique. Quero lamentar, deputado Carlos Henrique, o que aconteceu hoje na Comissão de Saúde. A atitude do deputado Arlen Santiago, a quem eu tenho também grande consideração, ela não pode passar ilesa. Nós não podemos vir para uma audiência pública e tolir, impedir o público de se manifestar. Ao mesmo tempo, impedir a assessoria dos parlamentares, impedir o ingresso, a entrada dos deputados e, ao mesmo tempo, as pessoas que estavam interessadas no tema de se manifestarem, é um arrobo autoritário, é uma atitude que não condiz com aquilo que o parlamento mineiro representa. Então, eu quero aqui lamentar o ocorrido, ao mesmo tempo, solicitar a liderança dessa casa, a liderança do governo, ao nosso presidente, à mesa diretora, que nós possamos rever isso e, ao mesmo tempo, solicitarmos uma nova audiência pública para que os servidores da FUNED possam ter o direito de debater esse tema que é tão caro ao povo mineiro, tão caro à ciência, à tecnologia, tão caro aqui o que essa instituição ela representa. Mas a minha vinda aqui também é para, em nome da liderança do Partido Verde nessa casa, mandar um recado para os parlamentares mineiros do nosso campo, da nossa federação em Brasília, para dizer o seguinte, que a federação construída, inclusive idealizada, para que nós fortalecêssemos determinados campos e tivéssemos com partidos parceiros, partidos que comungam dos ideais democráticos, para nos fortalecermos e, consequentemente, temos aí condições de trazer o maior número de parlamentares para os legislativos estaduais e, consequentemente, nas próximas eleições municipais, temos representantes, vereadores que possam honrar a federação. Mas o que acontece é que nós temos visto, deputado Luizinho, deputada Leninha, que essa ideia de federação, essa ideia de respeito, inclusive, às regras da federação, não tem sido seguida, sobretudo, por Brasília. Quero dizer que não adianta as lideranças partidárias de Brasília tentarem interferir ou mandarem recado para que os parlamentares e para os prefeitos, estabelecendo que as decisões, que são decisões que devem ser tomadas, respeitando as regras do jogo, serão determinadas por Brasília. Brasília e a nossa bancada devem olhar para o exemplo que a federação tem construído e tem seguido aqui no Parlamento Mineiro, através, sobretudo, do Bloco Democracia e Luta. A harmonia do diálogo, a harmonia da construção democrática, a harmonia também das nossas ações nessa casa deveria servir de exemplo
para que os nossos parlamentares do PV, do PT, do PCdoB, no Congresso Nacional, no Senado Federal, olhem para Minas e vejam o que é um exemplo de diálogo, um exemplo de consonância e, ao mesmo tempo, de atuação parlamentar, seguindo as regras do jogo. Eu não vou usar os meus 15 minutos, presidenta, mas eu trago aqui a preocupação daquilo que a gente tem visto pela imprensa. Eu vou usar o meu tempo, que resta, e logo eu tenho que ir para a Comissão de Administração Pública, para dizer que é lamentável quando nós ouvimos também que o governo está preparando uma PEC para retirar da nossa Constituição, deputado Betão, algo que foi conquistado com muita luta, a duras penas, dentro dessa casa, na época, pela presidência do então deputado Antônio Júlio, que, seguindo o que tinha acontecido no governo Eduardo Azeredo e também, naquele momento, o pensamento do governador Itamar Franco, obteve-se ali uma grande vitória, uma histórica vitória, para que o povo de Minas Gerais pudesse decidir o que fazer acerca do patrimônio do próprio povo, que são as nossas estatais. Colocou-se, então, na Constituição, que, em caso de possível discussão acerca de um processo de privatização de áreas estratégicas, como a água, como a energia, como a exploração minerária, nós teríamos a existência de um referendo. E aí, a notícia, deputada Leninha, que o governador vai mandar para cá um projeto de emenda à Constituição para retirar essa exigência da Constituição mineira. A pergunta que eu faço e que eu já deixo aqui para os pares é a seguinte: nós, Assembleia Legislativa, representantes do povo, eleitos pelo povo, vamos retirar do povo a possibilidade do mesmo de participar de uma decisão tão importante, tão impactante sobre a sua vida? É por isso, deputado Betão, que eu apresentei aqui um projeto de lei, acreditando que essa questão não passa aqui, mas há a possibilidade de nós termos um referendo. Só que nós temos uma lacuna. E se o referendo acontecer? E se, caso o referendo for estabelecido, antevendo a possibilidade disso ocorrer, apresentei aqui o projeto de lei que se transformou no projeto de lei complementar número 30 de 2023, que estabelece algumas regras básicas. Caso o referendo aconteça, referendo esse descrito no parágrafo 17 do artigo 14 da Constituição Estadual, nós teremos as seguintes regras. Os órgãos públicos não poderão financiar ou realizar, mesmo que gratuitamente, nenhum tipo de campanha que leve o cidadão a decidir por qualquer uma das posições do referendo. O executivo fica impedido de influenciar na decisão do eleitor em qualquer sentido, não podendo fazer campanhas, pedir voto ou declarar manifestação de vontade. Artigo 5º. O Estado só vai poder promover publicidade sobre a informação do referendo, realizando campanhas educativas elucidativas acerca do tema, desde que não haja influência sobre o eleitor. Participará da fiscalização do referendo a Assembleia Legislativa, o Ministério Público e o Tribunal de Contas, que vão realizar inspeções, fiscalizações do pleito, de acordo com as suas áreas de atuação e controle. Precisamos criar mecanismos para que aquilo que é garantido pela Constituição continue existindo e, consequentemente, para que não haja nenhum tipo de influência
sobretudo propagandista, marqueteira de um governo que nós sabemos que tem uma sana privatista e quer se desfazer muito facilmente daquilo que não pertence ao governo, pertence ao Estado e ao povo de Minas Gerais. Boa tarde a todos. Obrigada, deputado. Professor Cleiton, com a palavra o deputado Cristiano Silveira. Com a palavra o deputado Cristiano Silveira. Em sua ausência, com a palavra a deputada Bela Gonçalves. O que eu faço? Se inscreve de novo aí, rapidinho. Com a palavra a deputada Bela Gonçalves. Em sua ausência, com a palavra o deputado Leleco Pimentel. Nossa saudação de boa tarde a todos. Que bom vê-lo também aqui, companheiro Betão. Queria, na sua presença, parabenizá-lo por um projeto de lei importante que, junto com os agricultores familiares, trouxe a esta casa, que é também parte do reconhecimento da política que nós temos que fortalecer sobre as nossas raças crioulas, sobre as nossas sementes, sobre os cultivares, e, em especial, do seu projeto de lei que tramita na Comissão de Agropecuária, que é do reconhecimento da raça do porco piau como uma raça que a agricultura familiar e os brasileiros têm como patrimônio. Além do gosto, vamos dizer, que a culinária, quando feita com a gordura do porco piau ou a própria carne, nós temos a certeza que é algo de uma raça que, na sua resistência, mantém algo muito diferente do que as raças que vêm alimentando o mercado hoje. E foi na troca de saberes, deputado Betão, que a Universidade Federal de Viçosa sediou essa 11ª edição, que nós pudemos lá conviver, não só ali com o companheiro Russo, que é também um estudioso, junto com o companheiro Farinhada, com os agricultores, e que puderam, durante uma das instalações pedagógicas, servir ali o porco piau. E ali ao lado, demonstrava num panfletinho a importância que a legislação tem na proteção desta raça, que é para nós patrimônio também, vamos dizer, imaterial, porque é o costume, o jeito e o cuidado, e é também um patrimônio cultural de Minas Gerais. Eu até daria essas outras duas dimensões, para não dizer que a segurança alimentar é o pano de fundo desse projeto de lei. Porque quando se tem, a partir também da criação na agricultura familiar desta raça e de pequenos animais, onde se dê condição de ter ali a proteína, a gordura e a segurança alimentar garantida, por isto, parabenizo o deputado Betão nesta tarde aqui na tribuna. E claro que solicitamos também ao presidente da Comissão de Agropecuária, deputado Raul Belém, que possa acelerar, junto com o relator, me coloquei à disposição, para que esse projeto de lei possa avançar e a gente tenha também a Embrapa, tenhamos aqui diversos lugares onde a política pública institucional possa também incentivar de forma econômica que esses agricultores e agricultoras tenham condição de criar e de manter esta bonita tradição que é do porco piau. Eu quero, antes aqui, Bela, parabenizar aqui a atitude também do deputado Carlos Henrique, que hoje pela manhã também se colocou dentro deste episódio ruim que vivemos, né, da ausência dos convidados para uma audiência pública, dentro de uma audiência cujo requerimento
foi feito pelo deputado Lucas Lasmar, com quem a gente quer aqui não só ser solidário, mas dizer que a audiência pública que ele se propôs e preparou tudo com esmero, com capacidade técnica invejável, e que, infelizmente, ali, por uma falta de entendimento, mas quero parabenizá-lo, deputado Carlos Henrique, que mesmo assim se colocou à disposição para dialogar com o presidente da Comissão de Saúde, embora nós não tenhamos tido a abertura das portas desta casa para aqueles que vieram a convite do deputado Lucas Lasmar. Mas reconheço a sua altivez e boa vontade na tentativa desse diálogo. Mas estamos todos aqui trazendo a importância da gente respeitar o debate, o diálogo, e respeitar aqueles que preparam também uma audiência pública que vai impactar na vida dos mineiros. Deputada Bela Gonçalves, concedo uma parte com muita, com muito boa vontade também, e fique pelo tempo que achar necessário. Obrigada, Leleco. Eu fui lá no café e o doutor Jean Freire falou para mim: Bela, hoje você não vai falar, eu vou te segurar aqui no café. Estou brincando. Me distraí ali na conversa boa, sempre muito boa, com o deputado Jean Freire, e perdi meu tempo de orador, então agradeço pela parte. Na verdade, eu não queria deixar aqui de trazer uma denúncia grave de um fato que aconteceu esses dias em mais um episódio sobre a Serra do Curral. Em uma das reuniões de mediação com o Poder Judiciário, prefeituras, o governo e a Taquari Mineração, sem a participação da sociedade, da comunidade, a Unesco também foi impedida de participar, Leninha. A Unesco esteve presente na reunião, que era uma reunião online, e o governo disse que não aceitaria continuar a reunião e pediu para a Unesco se retirar daquele espaço. Diante de tamanho absurdo, até o Ministério Público, que acompanhava a reunião, foi embora. Isso demonstra a ausência de transparência, a ausência de elegância, a ausência de republicanismo com que o governo Zema tem tratado a questão da Serra do Curral, uma serra importante para todos nós mineiros e que ainda está ameaçada, porque uma grande mineradora, Taquari Mineração, a Tamisa, continua fazendo de tudo para obter a anuência e instalar uma grande mineradora ali na Serra do Curral. E, por falar na Tamisa e os seus donos, eu queria dizer assim do escárnio da festa de 15 anos de um dos donos da Taquari Mineração, do banqueiro Daniel Vorcaro, que recentemente comprou grande parte da Taquari Mineração. Vorcaro fez uma festa de 15 anos para sua filha, em Nova Lima, que custou 20 milhões de reais. 20 milhões de reais foi o custo da festa de 15 anos. Só o bolo da festa de 15 anos custava 25 mil reais e era mais de 2 mil reais aquilo que estava previsto para o buffet de cada um dos convidados. A gente ouviu falar, inclusive, que os vizinhos ali de onde a festa aconteceram ganharam cada um, Leninha, uma garrafa de vinho que custa 6 mil reais e o convite para participar da festa, mas também o pagamento de um hotel de luxo, que custava quase 2 mil reais a diária, caso eles não quisessem ser incomodados pelo barulho. Esse é o tipo de gente milionária, para não dizer muito mais do que milionária, que está por trás da tentativa de minerar a Serra do Curral. Quando dizem que o nosso patrimônio, a nossa serra, tem que ser minerada, é para quê? É para o desenvolvimento do Estado? Não é. Para o povo mineiro, não é. Agora, para pagar uma festa de 15 anos de 25 milhões, deve ser. Muito obrigada pela parte, Leleco. Peça e será concedida sempre a palavra de quem não só traz a verdade à luta, mas que também contribui com a sua história nesse parlamento. Parabéns, Bela. Gostaria de, em seu nome, da Andréia, da deputada Leninha e Ione Pinheiro, hoje é Dia Internacional dos Povos Indígenas. Então, é importante que a gente traga os números
de uma população que o IBGE acaba de revelar chega a quase 1.700.000, eles que foram, né, a origem, a ancestralidade desse território, e que a cada 10 municípios brasileiros, 9 têm pessoa indígena e, portanto, cada município pode e deve ter atenção com esta população, seja na saúde, educação e no reconhecimento dos seus direitos. Mas hoje é dia de júbilo. Hoje, Minas Gerais acordou um dia após a posse da primeira ministra mineira negra, doutora Edilene Lobo, que ontem foi empossada, estivemos presentes, a deputada Leninha, deputado Cristiano, deputado Betinho Pinto Coelho, eu, Padre João, Rogério Correia, deputado Miguel, Macaé. Se eu não fui aqui injusto em nominar todos, uma comitiva da Assembleia Legislativa de Minas se fez presente. Inclusive, o conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, também ex-deputado dessa casa, Durval Ângelo, que, naquele ato de posse, cujo orador e presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Alexandre Moraes, pôde reconhecer os méritos, a dedicação, a sabedoria desta ilustre advogada mineira, nascida em Taiobeiras, que pôde não só contribuir com muitos livros, artigos, ela, professora, inclusive, tendo lecionado em Sorbonne, ela tem uma tese impressionante, que foi destacada pelo ministro ontem, deputado Betão. Ela trata das milícias digitais. E o ministro Alexandre de Moraes fez questão de dizer que esse tema que ela trata não existe, ali fazendo uma piada jocosa deste triste momento do Brasil, onde os milicianos que tomaram de assalto o governo se empossaram, se colocaram para dentro do palácio, porque um palaciano, miliciano, fascista, que nós fazemos questão agora de dizer que é inelegível, fez com que esta milícia digital enlouquecesse a cabeça de uma parte considerável da população brasileira. A alienação provocada pela fake news é tratada pela doutora Edilene Lobo, agora ministra substituta do Tribunal Superior Eleitoral, com a maestria daquela que não só se posiciona ante ao grande ataque à democracia que estas milícias provocam, e, por que não dizer, a morte da política e a morte física da nossa sociedade a partir da mentira, a partir da destruição da verdade, que deve e pode ser, a partir da comunicação, reestabelecida no nosso país. Isso só se dará com a participação popular e com o ambiente democrático que nós, a cada dia que viemos aqui para a Assembleia, nas Assembleias do Brasil e também na Câmara dos Deputados, procuramos restabelecer. Mas quero dizer também da alegria de ter participado ontem pela manhã da reunião com o ministro Haddad, com toda a bancada do Partido dos Trabalhadores, tendo tido ali também a alegria de encontrar outros parlamentares de esquerda. O ministro Haddad pôde dizer da grande vitória política, embora sejamos minoria na Câmara, que tivemos quando das decisões e da implementação desta proposta de governo vencedora nas eleições, que fez com que Lula voltasse e que nós hoje sabemos é para nós uma vitória política que vai ficar para a história, porque derrotou uma tentativa da extrema-direita, do fascismo, de transformar o nosso país em uma ditadura, aquilo que eles tanto
diziam que era a esquerda que fazia. Por isso também, esta reunião possibilitou que a gente entendesse que o ministro Haddad não só tem competência, mas também tem uma capacidade dialogal e de mobilização e articulação política que nós aqui da Assembleia Legislativa de Minas queremos também, junto com a doutora Edilene, dizer da importância que Lula tem para o restabelecimento de um ambiente democrático e que a gente pode até sonhar novamente com um Brasil que possa, além da esperança, ser feliz. Parabéns a Lula, que escolheu o ministro Haddad como ministro que vai refazer toda a história que aquele que se dizia dono do posto Ipiranga destruiu a economia do país. E a economia, ela não pode ditar a regra na política. Quando os políticos estão de joelho para o poder econômico, algo vai muito mal na sociedade. Por isso, parabéns por Lula. Trazer a política como a centralidade e a economia acompanhar uma proposta de governo. Parabéns, doutora Edilene Lobo, agora nossa ministra mulher negra. Parabéns, Fernando Haddad, nosso ministro da Economia, porque já tinha dado conta de ser um dos melhores ministros da educação que passou pela história desse nosso país. Que vergonha, Zema, você que quer separar o Brasil, causando um apartheid, causando um cisma, você já está derrotado pelos anais da história e será assim derrotado também nas urnas. Obrigado, presidenta. Devolvo a palavra para a nossa presidenta, também mulher negra, Leninha. Obrigada, deputado Leleco Pimentel. Com a palavra, o deputado Caporezzo. Com a palavra, o deputado Caporezzo. Em sua ausência, com a palavra, o deputado doutor Jean Freire. Muito boa tarde, nossa querida presidenta Leninha, boa tarde, meus colegas deputados e deputadas aqui presentes, boa tarde, servidores e servidoras dessa casa, sempre faço questão de destacar o papel importante que vocês fazem para que a nossa voz, para que essas imagens, para que os trabalhos da Assembleia cheguem a cada canto de Minas Gerais. Boa tarde a vocês que estão em casa, que estão no trabalho, nas estradas, ouvindo, acompanhando o nosso trabalho aqui. Colegas deputados e deputadas, a cada dia a gente prepara algo para falar aqui na tribuna, mas os acontecimentos, é muito dinâmico o trabalho aqui, e a gente muitas vezes tem que abrir mão de uma fala que a gente preparou para fazer outra. O que eu quero aqui, nesse momento aqui, registrar aqui mais uma vez, é o fato, deputado Leleco, que estava lá presente, deputada Ione Pinheiro, que estava presente. Por sinal, deputada Ione Pinheiro, quero aqui dizer que deu para perceber que Vossa Excelência demonstrou, ali no momento que eu citei o seu nome, que também não concordava com aquilo que estava acontecendo. Hoje, numa audiência na Comissão de Saúde, uma audiência pública solicitada pelo nosso companheiro aguerrido, que já foi gestor de saúde no seu município, na sua cidade, que traz firme no seu mandato, o deputado Lucas Lasmarques, traz firme a luta pela saúde pública, a luta por uma saúde de qualidade pública para todos e todas. Deputado Lucas Lasmar chega a essa casa com história, com comprometimento, para, dentre tantas causas, para fazer força à causa da saúde desse Estado, para empoderamento do SUS. Hoje, o deputado tinha uma audiência pública solicitada por ele na Comissão de Saúde para dialogar sobre a FUNED. A FUNED que vem
nos últimos anos sendo sucateada, deputado Betão, não cumprindo o papel que foi criada para cumprir o papel. Eu nunca vi nessa casa, durante uma audiência pública, as portas serem fechadas. As portas do auditório onde estava acontecendo, um auditório pequeno, serem fechadas. Por que aquele auditório foi escolhido, enquanto outros estavam vazios? Enquanto o principal auditório dessa casa, o auditório José de Alencar, estava também de portas fechadas, mas não porque estava acontecendo lá uma audiência pública, porque ele estava vazio. E nessa casa presente, vários servidores e servidoras da FUNED, da Saúde, sindicatos, muitos sentados no chão. O deputado Beleco deve ter presenciado no corredor pessoas sentadas no chão, proibidas de entrar. E ali dentro estavam as pessoas que iriam fazer suas falas, os convidados. No local, a parte externa, separada por vidros, estava assessores da presidência da FUNED, que chegaram e ocuparam aqueles lugares, e os servidores, que trazem várias denúncias em relação à gestão da FUNED, estavam para o lado de fora, estavam no cafezinho. O governador fala da sua base, que os deputados da base procuram ele para tomar cafezinho e sair numa foto. As pessoas da FUNED não veem aqui tomar cafezinho e sair na foto. Aliás, esse fato de tomar café para nós que somos do interior é muito importante, né? E é um momento muito, muito de respeito, e que a gente, acompanhado do café, mesmo que esse café seja, como falam, um café solteiro, mas acompanhado do café, sempre vem um dedo de prosa, vem um bom papo, saem ideias. Não é para tirar fotos. E ali estavam eles no cafezinho, esperando para participar, para atuar, para fazer perguntas. Olha, nós nunca tivemos medo. Quantas audiências públicas eu presidi que eu sabia que o público ali estava, não concordava com as ideias que eu estava ali defendendo. Mas eu ali estava, porque este é o nosso papel. Este é o papel democrático. Ao tentar adentrar ao espaço, eu fui ver a porta, estava fechada. Segundo informações, foi pedido pelo presidente da comissão que fechasse as portas e não deixasse mais ninguém entrar. A nós, deputados, deixaram entrar, mas a assessoria não poderia entrar. Não concordando com aquilo, eu propus, primeiro, que fôssemos para o José de Alencar. Não possível isso. Eu convidei os colegas deputados do Bloco Democracia e Luta para que nós fôssemos para o lado de fora, ficar junto com o povo, no cafezinho, mas não para tirar foto, para debater política pública, para debater a FUNED, para entender o porquê que esse órgão, que essa fundação... Aliás, vamos aqui, vamos rebuscar aqui, deputada Andréia. Vossa Excelência se lembra que, em 2018, Vossa Excelência se lembra que, quando questionado sobre a FUNED, o governador perguntou o que era aquilo. Não sabia o que era a FUNED. Não sabia o que era a FUNED, deputado Betão. E acho que continua sem saber até hoje o que é a FUNED. Ezequiel Dias, esse cientista maravilhoso, quando saiu do Rio de Janeiro para se tratar de uma tuberculose em ares puros, que já não são tão puros em todos os aspectos na nossa Minas Gerais, e aí iniciou um trabalho belíssimo e com a ideia fixa de produzir soros. Olha, gente, talvez vocês não saibam a importância de cada soro, o anticrotálico, o antibotrópico, o antiscorpiônico,
o antitetânico, o antirrábico. Mas a ousadia de Minas Gerais produzir soro, produzir a talidomida, para espalhar por esse país. Quando eu falo assim, que quem está na ponta e vê um paciente se indo, porque não tem o soro, isso é triste. E você sabe que aquela medicação, deputada Leninha, é fantástico. Você vê em termos de minutos, de horas, a ação daquele remédio, contrapondo ao veneno da cobra, ao veneno do escorpião. É fantástico. Nós já tivemos que trazer pacientes, nos últimos anos, do Vale do Jequitinhonha. Aliás, vim pegar o soro aqui em Curvelo, por não achar o soro mais próximo. E isso custa-nos caro, custa caro às famílias. E essa instituição aqui, que poderia ser pioneira, como Butantã, no estudo da vacina também para a Covid, não. Ela não simplesmente, ela não, que ela é maior do que os seus gestores, ela é cada um dos seus servidores. Nós temos aí denúncias que chegam de assédio moral no local de trabalho. Muitos trabalhadores e trabalhadoras estão fazendo essas denúncias. Nós temos uma FUNED sucateada com a história aí de privatizar ou não. E não querem ouvir. Por que fechar as portas numa audiência pública? Era uma audiência pública ou uma audiência privada? Só alguns poderiam permanecer ali? Eu nunca vi isso nessa casa. Aliás, deputada Leninha, nosso bloco está apresentando essa questão de ordem à mesa diretora, para que nos dê uma resposta. Dialoguei muito hoje com o líder do bloco, deputado Ulisses, e é preciso que nós possamos fazer muito mais ainda. Aquela atitude hoje, e eu quero agradecer a cada deputado, a cada deputada, que aceitou sair daí de dentro para ficar do lado que nos cabe, deputado Leleco. O sapato que nos cabe é ao lado do povo, é junto com os servidores e das servidoras. No final, eu fiquei sabendo, e não ainda vi o vídeo, que o presidente da FUNED, que está lá cumprindo esse papel do presidente, que, por sinal, não ainda foi sabatinado, disse que ele falou que ele queria uma audiência sem torcedores do Cruzeiro e do Atlético, que quem tá atrapalhando é o sindicato. Bem, num estado do tamanho de Minas, ele queria uma audiência sem torcedores do Cruzeiro e do Atlético, com esses dois times aí, né? Nós queremos até com torcedores do Cruzeiro, do Atlético, nós queremos torcedores do América, nós seremos com todos os torcedores e as torcedoras. Mas, sobretudo, os torcedores e defensoras da saúde pública, os torcedores e defensoras do SUS, nós queremos que estejam presentes no momento que vão discutir a vida deles. Nós queremos os servidores presentes na audiência pública no momento que está discutindo o trabalho deles, a vida deles. Então, não podemos aceitar isso. Nós temos audiência pública solicitada sobre o mesmo tema na Comissão de Participação Popular, na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. E eu quero dizer aos servidores, vocês existem, a FUNED existe, e vocês são muito importantes para essa casa, são muito importantes para todos os mineiros e mineiras. As medicações que vocês produziam, que está parado, está fazendo muita falta aos mineiros e mineiras. Vocês e tudo que a FUNED produz e tem a capacidade de produzir, nos faz muita falta. E vocês, como todo servidor público que eu vejo, vocês se encantam pelo que faz e amam o que faz. Uma parte, deputada Andréia. Obrigada, deputado. Deputado doutor Jean,
Eu pedi a parte também para registrar aqui o meu repúdio à tentativa de silenciar o povo aqui na casa. As audiências públicas é o momento que mais é solene para a gente, porque a gente tem a oportunidade de ouvir aqueles que acompanham diariamente o serviço público, e é papel dos 77 deputados fiscalizar as políticas públicas desse Estado. Então, é inadmissível que, na Comissão de Saúde, as pessoas não tenham sido tratadas com dignidade na casa, que é a casa do povo. Nenhum de nós estaremos aqui se não fosse o voto de confiança dos mineiros, e, por isso, é inadmissível, e o presidente da casa e a mesa diretora precisa rever esse tipo de comportamento. As pessoas não podem ser silenciadas na casa, impedidas de participar e de receber espaços dignos para demonstrar algo que a gente já vem falando há muito tempo. O governador Zema quer privatizar a saúde no Estado. Nós também fizemos, na Comissão de Direitos Humanos, uma audiência lá na Colônia Santa Isabel. E a denúncia, embora, e também quero registrar um absurdo, o secretário, deputado Cristiano, o secretário de Saúde não compareceu numa audiência que já tinha sido marcada duas vezes para discutir por que é que o secretário de Saúde está tirando os equipamentos do ambulatório da colônia Santa Isabel, lá em Betim, no bairro Citrolândia. Mais do que isso, ele abriu o edital para entregar para as OSs as colônias e todo o equipamento da FEMIG, que é equipamentos do Estado, que é administrado pela FEMIG nessas colônias, deixando de atender as pessoas e, o pior de tudo, entregando para a iniciativa privada, que não tem nenhuma habilidade para lidar com a hanseníase, que ainda existe no Estado e que precisa de cuidado, cuidado continuado. Eu agradeço ao deputado doutor Jean por me dar a parte, mas era importante registrar isso. Nós estamos aqui para defender o SUS, e o SUS e as pessoas do Estado de Minas Gerais precisam do Sistema Único de Saúde público e não privado. Muito obrigado, deputada Andréia. Já terminando o meu tempo, governador Zema, a Funded, que você, Vossa Excelência, não conhecia e parece não conhecer ainda, ela existe. Vossa Excelência não é obrigado a saber o que é um soro antibotrópico, anticrotálico, antirrábico, antiescorpiônico, mas eles existem. Governador, eles salvam vida. Eles salvam vida de criança, de jovens, de adultos. Se Vossa Excelência não sabia o que é, ainda há tempo de saber e entender. Nunca é tarde, governador. Entender o papel importantíssimo que essa instituição cumpriu, cumpre ainda, mas que tem todo um potencial imenso de cumprir, não só para Minas Gerais, mas para o Brasil, governador. Então, fica aí o convite a Vossa Excelência conhecer um pouco da história de Ezequiel Dias, o porquê que ele veio para Minas, e aí tentar entender o que é a FUNED. Muito obrigado. Obrigada, deputado doutor Jean Freire. Com a palavra, o deputado Cristiano Silveira. Presidenta, deputada Leninha, nobres colegas, público que nos acompanha, eu quero aqui repercutir a fala dos deputados que me antecederam para que haja um registro contundente com relação ao que ocorreu nessa audiência pública da Comissão de Saúde. Uma audiência, pelo que me consta, solicitada pelo deputado Lucas Lasmar, não é isso? Para discutir a FUNED, e do qual o presidente da comissão se achou no direito de fechar as portas para a participação da população. E as pessoas tiveram que ficar ali, aguardando, sentado no chão. Na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, na Casa do Povo, o povo não pôde ser ouvido. Na Casa do Povo,
O povo sentou no chão. Honestamente, se isso começar a acontecer aqui na Assembleia de Minas Gerais, vai abrir um precedente que poderá nos trazer consequências sérias no futuro. A mesa diretora, o presidente Tadeu, precisa chamar o presidente daquela comissão e o advertir. E todos nós que somos presidente de comissão, assim como eu sou, precisamos entender que, quando a gente faz uma audiência pública, acima de tudo é para que as pessoas possam ser ouvidas. Nós criamos as audiências públicas para aqueles que pagam o nosso salário e a nossa condição de estar aqui, aqueles que nos colocaram aqui, possam ser ouvidos. Como que nós vamos repetir que a Assembleia de Minas, e esse é o nosso slogan, é a voz do cidadão, são a nossa propaganda que a gente faz, poder e voz do cidadão, vai dizer que, numa audiência pública, o presidente não teve o zelo de buscar o espaço adequado para que as pessoas pudessem ser acomodadas para poder se ouvir num assunto tão sério. Lamentável. Lamentável que a Assembleia Legislativa, no ano de 2023, na 21ª legislatura, no século XXI, teve que conviver com uma situação como essa, uma cena como essa. É urgente que a mesa tome as providências cabíveis, porque o artigo 123 do nosso regimento interno, ele é muito claro, a audiência pública, e a audiência pode ser feita em caráter reservado, quando antecipadamente previsto pelo presidente, que não foi o caso, ou pelo requerente da audiência pública. Então, presidente, eu quero deixar aqui registrado, entendo que a Comissão de Saúde precisa ter mais zelo para ouvir o povo mineiro. Nós estamos vivendo um problema gravíssimo em todo o Estado, que é a questão das filas de transferência. Todo mundo aqui recebe mensagem, deputado Jean, deputado Andréia, das pessoas falando, olha, as pessoas não estão conseguindo ser transferidas, a fila não anda, não tem vaga nos leitos em Minas Gerais, a centralização virou um negócio absurdo. Essas são as questões que nós temos que discutir aqui para atender o povo, e não impedir o povo de poder falar e ser ouvido. Então, lamento. Lamento profundamente que isso tenha ocorrido no dia de hoje. Às vezes, no afã de fazer uma média para o governo, para lá adiante, cobrar do governo a conta da fidelidade, faz em detrimento de impedir que o povo, dono desse espaço, patrão dos deputados, não pudesse ser ouvido. Aqueles que pagam os impostos e que nos mantêm aqui não puderam ser ouvidos, adequadamente, com dignidade. Então, esse é um dos pontos que eu trago aqui hoje para a gente conversar, mas aqui eu tenho outros assuntos que nós precisamos repercutir. Olha, deputados, a fala do governador Romeu Zema, que teve uma repercussão nacional mais uma vez, é muito grave. Nós, povo de Minas Gerais, estamos tendo que, a todo momento, repetir em nossas redes, nas nossas reuniões, nos nossos espaços, que o que ele anda dizendo não representa o que pensa o povo de Minas Gerais. Ou o povo de Minas Gerais concorda com o separatismo, ou o povo de Minas Gerais acha que o povo do Nordeste é um povo de segunda categoria, acha que os nordestinos são as vaquinhas que dão poucos leite e que os grandes salvadores do nosso país são os que vivem no Sul e no Sudeste. O povo de Minas Gerais, e acho que isso eu posso dizer em nome do povo de Minas Gerais, não carrega na sua essência o preconceito, não carrega na sua essência a discriminação e que, acima de tudo, um país unido. E foi por isso que o povo de Minas Gerais deu a vitória ao presidente Lula, para que repactuasse a união no nosso país. Então, o governador, numa fala lamentável, mais uma fala lamentável, eu digo mais uma, porque quem não viu, eu vou dizer, o governador, lá atrás, no mandato passado, dizia que as empresas deveriam se instalar no Vale do Jequitinhonha, porque lá para pagar pouco salário baixo, para pagar pouco, que o povo lá aceita ganhar pouco. É um absurdo. O que é isso? Uma apologia à exploração da mão de obra das pessoas que já vivem numa região com tanta dificuldade. E vai adiante, agora mais recente também, a publicação nas redes sociais, fazendo também uma apologia ao fascista Mussolini. E quando a gente fala o seguinte, olha, o governador está dizendo que tem tanta identidade com o Bolsonaro, e não há dúvida nenhuma do caráter fascista do Bolsonaro, está dizendo também que ele próprio também tem identidade com isso. Isso que era uma suspeita se tornou uma afirmação quando ele próprio admite, parafraseando fascista nas redes sociais. E depois correu para tirar, porque pegou mal. Repercussão nacional e, novamente, o povo de Minas Gerais envergonhado. E agora, mais recente, essa. Eu queria dizer que
Minas Gerais tem muita, mas muita identidade com o Nordeste brasileiro. É o estado do Sudeste que faz divisa com o Nordeste, nos limites da divisa com a Bahia. É o estado do qual a nossa região do Norte, do Vale de Jequitinhonha, tem características semelhantes no aspecto cultural, no aspecto econômico, no aspecto social e no aspecto ambiental. Muita identidade. O drama que nós enfrentamos no Vale e no Norte de Minas são os mesmos dramas das regiões mais pobres do Nordeste brasileiro. Tanto é que Minas Gerais tem 249 dos seus 853 municípios pertencentes à área da SUDENE, que é a Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. E quando foi anunciado que mais 81 municípios mineiros seriam incluídos na área da SUDENE, o governador comemorou. Ou seja, para receber os benefícios de pertencer à área do Nordeste, o governador celebra e comemora. Mas, no momento que lhe é oportuno fazer média aos seus pares que têm a mesma identidade, o mesmo pensamento, e lamento que os governadores desses estados tenham feito coro à fala do governador, aí é como se o Nordeste não servisse e nem aquilo que é atribuído às regiões do Nordeste, do qual o estado de Minas Gerais se beneficia. Só a presença do Banco do Nordeste no estado de Minas Gerais movimentou, no último ano, mais de 1,2 bilhões de reais em fomento às atividades econômicas no estado. Então, vejam vocês, é um completo desconhecedor do estado de Minas Gerais, da nossa cultura, das nossas características. Ainda lá em 2010, e olha que é um dado antigo, não tem esse dado ainda atualizado, nós tínhamos quase 400 mil pessoas oriundos do Nordeste brasileiro vivendo em Minas Gerais. Na construção da história do nosso estado, tem a presença forte do povo nordestino, tem a presença muito forte do povo nordestino, não só do estado de Minas Gerais, mas Brasília, São Paulo, os grandes centros do Sudeste, teve a presença da mão de obra e explorada do povo nordestino para que se construísse as riquezas desses estados. Se você viaja para o Alto Paranaíba, região de São Gotardo, região do Carmo do Paranaíba, você vai ver que a mão de obra que trabalha na agricultura, no agronegócio lá, é a mão de obra nordestina, que vem do Ceará, que vem do Maranhão, que vem do Pernambuco, e, às vezes, nas piores condições, e vem para cá para trabalhar, para fortalecer e tornar mais rico o nosso agronegócio. O mínimo que o povo nordestino precisa e exige de todos nós é respeito. Eu apresentei aqui, presidente, um projeto de lei para a gente criar aqui em Minas Gerais o Dia do Nordestino. Em resposta aos ataques que o governador fez ao povo nordestino, acho que a Assembleia Legislativa, poder e voz do cidadão, de fato, precisa aqui aprovar o Dia Estadual do Nordestino. Outros estados já o têm. E nós precisamos, deputado Ricardo, apresentar aqui e aprovar. Inclusive, eu sugiro que a data seja o dia 2 de dezembro, professor Cleito. É o dia, a data de nascimento de Luiz Gonzaga, rei do Baião, um ícone da cultura nordestina, que, por um acaso, serviu no batalhão de montanha da minha querida São João del Rei. É por isso, por essa relação, por essa conexão, que nós precisamos fazer justiça ao povo nordestino. Deputado Ricardo, você tem uma parte. Obrigado, deputado Cristiano, presidente do nosso Partido dos Trabalhadores, cumprimentar a nossa presidenta Leninha, e fazer aqui, entoar e fazer o coro da fala do novo presidente do PT em Minas Gerais. O que nós estamos vendo em Minas Gerais, com esse descaso, não só nas ações, não só na fala xenofóbica, mas também nas ações do governador, é repetição do que nós vimos nos últimos 4 anos do desgoverno que nós tínhamos na presidência da República. E que, durante o processo eleitoral, tentaram tirar a eleição do presidente Lula com as mesmas táticas fascistas e com essa xenofobia implantada. E hoje, nós não podíamos deixar de trazer aqui a notícia que circula em todos os jornais brasileiros com relação ao mapa da Blitz achado pela Polícia Federal em celulares de agentes da Polícia Federal do governo que lá estava. E o mapa foi justamente para coibir os eleitores do norte de Minas, do Jequitinhonha, do Mucuri
e de todo o Nordeste brasileiro, que, cansados de apanhar com esses governos, aqui em Minas Gerais, como nós temos visto, no Brasil, no governo passado, o sofrimento que foi do povo nordestino, do povo do Norte, de nós, geraizeiros, com o governo que estava. E a notícia da prisão por tempo indeterminado do ex-diretor da Polícia Rodoviária Federal, o Silvinei Vasques, só prova que aquele governo que lá estava nada mais é do que a repetição do que nós estamos vendo em Minas Gerais. Quer coibir o povo do Nordeste, de Minas Gerais, do Norte e Nordeste de Minas, de poder ter direito ao Estado. E aí, deputado Cristiano, nada mais justo que trazer essa notícia à tona, que não calarão, que todos esses índices que nós vimos hoje e descaso com o nosso povo, nós iremos poder trabalhar para não deixar ocorrer o que ocorreu no passado. E cumprimento o deputado pela nobre iniciativa de termos aqui, sim, o Dia do Nordestino, Dia do Nordeste, mas também que o governador respeite o Dia dos Gerais, né? Onde a nossa capital mineira ela é transferida para Matias Cardoso no dia 8 de dezembro, fazendo jus aí o que manda a Constituição. Obrigado, deputado. Deputado, professor Cleiton, eu vou lhe dar uma parte. Eu só queria que, rapidamente, presidenta Leninha, trazer que nem tudo é notícia ruim, graças a Deus. Então, eu queria falar aqui, olha, que notícia importante para Minas Gerais, viu, gente? Pesquisadores da Universidade Federal de Minas Gerais, a UFMG, estão entre os finalistas de um Prêmio Internacional de Inovação em Saúde. A Calix Coca, para tratamento de dependência em cocaína e crack, foi aprovada na primeira etapa da disputa e vai concorrer com outros 13 projetos ao prêmio de 500 mil euros. Entre finalistas também está a vacina Spintec, do coronavírus, que é o imunizante que previne aí a Covid-19. Então, os nossos parabéns, quero fazer um requerimento, voto de congratulação à nossa UFMG para, mais uma vez, estar na vanguarda da pesquisa e da ciência. E, claro, não podia também deixar de parabenizar a advogada mineira, a doutora Edilene Lobo, do Norte de Minas Gerais, que, pela primeira vez, assume, uma mulher negra, assume uma cadeira na mais alta corte eleitoral, o TSE. Então, fica aqui os nossos cumprimentos à doutora Edilene Lobo. E passo a parte para o deputado professor Cleito. Deputado Cristiano, vou ser muito breve. Primeiro, parabenizar Vossa Excelência por esse projeto, dizer que, como presidente da Comissão de Cultura, com certeza ele passará por lá e quero ter a honra de relatá-lo para fazer essa justa homenagem ao povo do Nordeste, como forma também de colocarmos o mesmo no seu devido lugar. E lamentar aqui, como pai de um menino nascido no norte do país, no estado do Tocantins, o que foi dito pelo nosso governador. E parabéns pela escolha, não só desse projeto, mas também pelo dia 2 de dezembro, esse ícone da nossa cultura brasileira. E estamos juntos nessa, porque o que foi dito no final de semana não representa o pensamento do povo mineiro. Parabéns. Obrigado, professor Cleiton. Então, fica aqui ao povo nordestino os nossos agradecimentos por ter ajudado a salvar o Brasil do fascismo. Obrigada ao deputado Cristiano Silveira. Com a palavra, a deputada Bela Gonçalves. Com a palavra, a deputada Bela Gonçalves. Em sua ausência, a deputada Andréia de Jesus. Com a palavra, a deputada Andréia de Jesus. Em sua ausência, restando 8 minutos, consulta o deputado Ricardo Campos. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comunicação. A presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 2.928, 2.933 e 2.934 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos, 2.940 e 2.942 a 2.944 de 2023 da Comissão de Administração Pública, 2.970 e 2.972 a 2.977
2023 da Comissão de Segurança Pública. 2.985, 2.987, 2023, da Comissão de Saúde. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. Comunicações. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Esporte de Administração Pública, reuniões ordinárias de 8/8/2023. E Comissão de Defesa do Consumidor, reunião ordinária de 9/8/2023. Questão de ordem, senhora presidenta. Só esse requerimento eu concedo a palavra, doutor Jean. Requerimento sujeito a despacho do presidente. Requerimento número 174/2023, dos deputados Duarte Bexi, Dorgal Andrada e outros, solicitando a convocação de reunião especial para comemorar o sexcentenário do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 21º do artigo 232 do Regimento Interno. Com a palavra, para a questão de ordem, deputado doutor Jean Freire. Senhora presidenta, graves acontecimentos ocorridos durante a audiência pública com a presença de convidados realizada pela Comissão de Saúde às 10 horas do dia 9 de agosto do corrente ano, destinada a debater pontos e aspectos fundamentais da Fundação Ezequiel Dias, Funed, suscitaram dúvida pertinente relacionada com a dinâmica e o funcionamento das audiências públicas nessa casa. Veja-se resumidamente o que ocorreu. Dezenas de servidores da FUNED que vieram acompanhar referida audiência pública foram impedidos de acessar o plenarinho 1, ficando os mesmos assentados nas escadarias e corredores dos andares. Fato inusitado e estranho a esta casa, habituada a receber público externo, que acompanha seus trabalhos e as rotineiras audiências públicas. O presidente da comissão que conduziu os trabalhos determinou o trancamento das portas do plenarinho 1. Não se sabe se por desconhecida e despercebida questão de segurança. Por diversas vezes, os parlamentares deste bloco solicitaram a mudança da audiência para o plenarinho José Alencar, que se encontrava sem utilização, mas as diversas solicitações foram negadas pelo presidente. Mais que isso, servidores da casa, assessores e deputados também foram impedidos de entrar no plenarinho 1, no local habitualmente destinado a eles, para acompanhar e assessorar os parlamentares. O vereador da Câmara Municipal de Belo Horizonte, Bruno Pedralva, teve o acesso à reunião negado, assim como representantes sindicais e representantes do Conselho Estadual de Saúde. Na forma do artigo 165 do Regimento Interno, formulamos a presente questão de ordem a fim de que a presidência esclareça e determine às instâncias competentes a normatização do funcionamento das audiências públicas, a saber. Há norma legal de qualquer hierarquia que determine a utilização do espaço José de Alencar? Como as audiências públicas, via de regra, contam com a participação de público externo e em maior quantidade, é possível a utilização de espaço maior do que originalmente agendado, desde que haja disponibilidade? Houve alerta de segurança que justificasse o trancamento das portas da reunião em questão? A norma legal que justifica o impedimento de acesso dos assessores parlamentares àquela reunião? Oriente os presidentes de comissão ao procedimento para o recebimento de autoridades durante a realização das reuniões e audiências de comissão. Sala das reuniões, 9 de agosto de 2023. Assino o líder da minoria, doutor Jean Freire. A questão de ordem, doutor Jean, será respondida em momento oportuno. Votação de requerimento 421 de 2023 da Comissão de Segurança Pública. A mesa da Assembleia opina para aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, o substitutivo número 1, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 431 de 2023 da Comissão de Segurança Pública. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 1355 de 2023 da Comissão de Transporte. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado.
Votação do requerimento número 1463 de 2023 da Comissão de Administração Pública. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, requerimento número 1, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Vem à mesa requerimento da deputada Bela Gonçalves, solicitando o adiamento da votação do requerimento 1625 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. Em votação, requerimento, os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 1624 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 2182 de 2023 da Comissão de Participação Popular. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2298 de 2023 do deputado Luca Lasmar. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2500 de 2023 da Comissão de Trabalho. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2637 de 2023 da Comissão de Transporte. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2662 de 2023 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2706 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 2707 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2708 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2709 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Votação do requerimento 2710 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Votação do requerimento 2712 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2713 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Votação do requerimento número 2791 de 2023 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2792 de 2023 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2793 de 2023 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Votação do requerimento 2794 de 2023 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2797 de 2023 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento 2798 de 2023
3 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 10, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Você acompanhou a primeira vice-presidenta?